Espere, Superman. Destruir propriedade do governo não é seu estilo. O que está havendo? Veja você mesmo. Última esperança da humanidade. Ele vem tentando fazer contato telepaticamente, mas aquele campo de êxtase interferiu. Quando a mensagem atravessou o bloqueio, eu vim resgatá-lo. O que ele faz aqui? A invasão. Eu vim para avisá-los, mas fui capturado e aprisionado aqui. Eles não queriam me ouvir. Não é surpresar. Eu sinto que você não confia em mim. Talvez isso ajude. Eu sou o John Jones. Não se ofenda não, John. Ele não confia em ninguém. Uma sábia política. Vamos consultar a Junta Global imediatamente. Vem onde está, Superman. Você está invadindo uma área restrita. Temos ordens para manter esse maluco aqui. Espere, me responsabilizo. O senhor tem que nos deixar sair. Eu acho que não. Mas a segurança mundial está em jogo. É por isso que ele nunca vai sair daqui vivo.